vendo? Ele nos deixou uma pista. O crime tá todo gravado aqui. Ele podia ter gravado em vídeo, né? Ia ficar tudo bem mais fácil. O dossiê da vítima. Cara difícil, né? Não se dava com ninguém. Ficava o dia inteiro trancado no apartamento. Toda semana recebia compras no apartamento. E segundo o dono do mercado, gastava mais em vinho do que com comida. A única pessoa com quem mantinha contato era uma mulher morena, oriental, bonita, que o visitava toda semana. Era escritor, registrava suas obras em fitas cassete devido à cegueira avançada. As enviava para a editora a cada 2 meses. Então era por isso que ele segurava um gravador.